Car, um time de empresário. Fiquei até 2007, 2008. Depois já fui direto para Portuguesa. Fiquei lá desde a categoria de base, minha categoria de base inteira é lá. E depois eu vim para cá, agora estou aqui, assinei aqui, muito feliz por isso. Sou um segundo volante, tenho característica que mais sai para o jogo, bastante velocidade. E também já joguei de primeiro volante algumas partidas na Portuguesa também. Sei fazer as duas funções. Fiz um brasileiro bom. O Guto me deu bastante oportunidade de treinador de lá. A escolha pelo Palmeiras é que é um time grande, é o centenário também, vai ser importante para o clube. Eu quero fazer parte disso e ter meu nome aqui na história do Palmeiras. Com boas atuações, se Deus quiser. Eu tenho um ídolo diferente, né, da minha posição, o Marcos, né? Eu acho que é um ídolo para todo mundo. Todo mundo lembra dele quando se fala Palmeiras. Converso com ele direto no celular, WhatsApp, tudo. Falo com ele falou que estava me esperando aí. Vai me dar muita força aí. É diferenciada, né? A estrutura daqui é muito boa. Falou que todos os jogadores são gente boa, vão me acolher bem.